o seguinte, vamos convocando a moçada para chegar bem pertinho do palco, porque vocês vão ter o prazer de acompanhar a banda que foi o maior sucesso no verão 2019 e continua rolando, tocando a todo vapor. O oferecimento da Prefeitura Municipal de Bom Jesus do Norte, prefeito Marquinhos Messias, é o prefeito que trabalha sem parar. Vamos receber a maior expressão da música popular com vocês, Banda DKU! Comigo, sucesso do carnaval. E o nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Chega pra cá, galera. E o nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela. Mas ela faz uma tarde. Eu não faço com você. Perguntando quem é filho aí. Peraí, você não paga minhas contas, já não é da sua conta. O que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. Vamos cantar.